primeira quadra que eu faço. A todos os que aqui estão, mando um beijo e um abraço e um aperto de mão. A vila tem um jardim com povo aglomerado que hoje espera de mim um abraço apertado. No dia 5 de outubro, o resultado está visto. Olho para a frente e descubro que a gente tem falta disto. Eu não quero ir ao contrário. Em São Bartolo, meu é diferente. Vejo que o vosso calendário dá sempre um dia para a frente. Eu reparei, estás atento. Só te estava a experimentar. Tu às vezes és como o vento, sem saber para onde vai soprar. Eu irei deixar-te em paz. O calendário se atrasa. Isso prova que estás inquieto para ir para casa. Mas o teu cantar não convence. Sabes que nisto já insisti. E que se eu não fosse lá agência, aos nem sequer estava aqui. Desculpa-me porque eu brinco. Sempre em sã diversão. Dia 4 ou dia 5, dá-me um aperto de mão. E todos os que aqui estão,
gostam da ilha na ribalta, que de um simples aperto de mão este povo sente falta. Uma improvisação sem sarcasmos nem ultrajes já tornou-se tradição na segunda-feira das lajes. Não é tradição, mas vai ser. Nós ainda vamos cantar mais. Se não deixarmos morrer as festas tradicionais. É só Lages que nos resta, em cenário aprazível, que até fez a sua festa dentro do que é possível. Nossa cultura está parada, todos nós estamos vendo. Não há procissão nem tourada, o resto vai acontecendo. Vais protestando com classe, ouço-te sem ir embora, mas se a cultura parasse, onde estarias a esta hora? Se isto não houvesse agora, se não houvesse a cantoria, o Ricardo estava ali fora a trabalhar no clube da freguesia. Gosto de ouvir-te dizer o que dizes na cantoria, mas o que é que tens a ver com o clube da freguesia? Isto é uma longa batalha, que não é para todos compreenderem, mas sou daqueles que trabalha para as nossas coisas não morrerem.
Eu não quero ser amargo. Com aquele que aqui pertence, diz-me se ocupas algum cargo na juventude de Lagense. Eu trabalho com amor, sem nada extraordinário. Sou apenas mais um diretor e um simples voluntário. Diz-me lá, meu companheiro, esmerado voluntário, se por exemplo és tesoureiro, és vogal ou secretário. E às vezes sou o que destina às vezes o que mete as mesas, outras vezes vou para a faxina, também metem a fazer limpezas. Este homem é uma riqueza, responde bem a quem pergunta, ou é empregado de mesa ou funcionário da junta. Não estou em lugar de destaque, mas trabalho à nossa maneira e eu sou o chefe da claque dos amarelos da terceira. Isso é um sacrifício, ao teu lado me estatelo, realmente desde o início que te acho amarelo. Então vê se abres a capela, ou então abre as duas vistas, porque esta gravata amarela não gosta de jornalistas. Essa gravata no colarinho foi colocada com empenho
faz-te parecer um canarinho de uma vizinha que eu tenho. Olha para este esqueleto que ao teu lado continua. A minha tem um melro preto com as cores que tens na tua. Ricardo, deixa-me informar-te que para as lajes és seu veludo, mas hoje estou a achar-te muito menos em quase tudo. Sabes que Nosso Senhor não dorme, também está na cantoria. Estás a ver que eu sou enorme, mas é só nesta freguesia. Olhando para tua estatura e pelo sorriso que desabrochas, por exemplo, estás com menos gordura, estás-te entregando às carochas. Tu sabes que isto me consola, mas não estou a fazer dieta. Se estou no clube da bola, tenho que ter corpo de atleta. Eu dou-te toda a razão. Antes que me chames louco, tu só comes o que te dão. Estão-te a dar muito pouco. Não como comida gorda, tenho uns gostos esquisitos, mas consolo-me com uma sorda e com uns charrinhos fritos. Minha mulher cozinha assim, como ela faz, eu nunca vi. Há de fritar charros para mim e fazer a sorda para ti. Sabes que
que é de certeza. E hoje em dia, feliz de quem tem uma sorda na mesa. Vais dizer ao Eliseu: sempre em tom de brincadeira, o que foi que aconteceu à tua linda cabeleira? Vi que estavas sorridente, essa cabeça é matreca, minha mulher enganou-se no puente e eu fiquei assim careca. Tua esposa é como um modelo, tomara que aqui não apareça em vez de te cortar o cabelo, devia cortar-te a cabeça. Era preciso que alguém visse o que se passou naquela hora, mas podes crer que ela disse: para a próxima é cabeça para fora. E estou aqui a reparar neste Ricardo que não engana no que respeita a barbear, é só uma vez por semana. Já estás a apreciar demais começo a ficar sem jeito. Não me digas que és dos tuais tão a ficar com defeito. A observação é meia louca, vejo sempre coisas diferentes, até olho para a tua boca, parece que tens mais dentes. Tu sabes que eu tão bem vejo que a tua cabeça está mais louca e já estás a puxar para o beijo, não levas nenhum desta boca. Os teus conceitos
são tão rentes. Hoje aqui neste jardim vejo que beijas é com os dentes, é bem diferente de mim. Tu queres é fazer relatos, isto não vale na cantoria. E vais cantar com os sapatos que tinhas antes da pandemia. Oh Ricardo, valha-te Deus, tu não me deixes assim um corte. Teu sogro é que te deu os teus, eu não tive essa sorte. Um cantador afamado o rei dos açorianos vem para as lajes cantar calçado com os sapatos de há 10 anos. Os sapatos estás a observá-los, e tu olha-me bem para eles. Se quiseres posso descalçá-los para veres a marca deles. Esses sapatos já têm anos, mas losem como um funil. E têm cara de americanos, vieram foi num barril. Eis mais uma coisa rara, ai o que me tem acontecido, a dizer que os sapatos têm cara, nunca tal tinha ouvido. São verdadeiros, não são falsos. Eliseu, vou-te dizer, e quantos andaram descalços pelas ruas a correr. Eu sei que não me apupas, que és um ilustre terceirense. Eu sei que não te preocupas,
com este pobre bartolomense que ainda não sabe que cargo ocupas na direção do Lagense. Não fiques preocupado, que é tudo na brincadeira. O Lagense fica ao lado, sabes que eu sou desta maneira. E tu és o cantor mais afamado de toda a Ilha Terceira. Sabes bem que Deus não dorme, protege os filhos que tem, sabe que eu canto conforme o que ao meu lado vem, e que tive um gosto enorme que te tenhas safado bem. Gosto tanto desta atitude, da verdade que nos emprestas, que tenhas sempre saúde. Para partilhar coisas destas, e que a nossa juventude mantenha sempre as nossas festas. Vejo teu pai ali sentado, como quem está a apreciar seu filho bem orientado. E a saber gracejar, vê a sua cara de agrado só por te ouvir cantar. Ele gosta de cantoria, é por isso que está aqui. Para mim, o que eu mais queria era que tivesse sempre ali. Porque eu amei esta freguesia e foi com ele que eu aprendi.
eu também já convivi. Talvez fora deste recinto, como um pai que eu já perdi, falo-te a sério, não te minto, e sei que ele está aqui, não o vejo, mas o sinto. Isto é amor verdadeiro. Que se canta neste momento, nós olhamos para o mundo inteiro e vemos tanto sofrimento. Tudo por causa do dinheiro, e eu só posso ter o lamento. Lá em São Bartolomeu, o meu velhote trabalhou a este filho Eliseu. Muitas coisas ele contou, agora vejo que ele sofreu pela morte de meu avô. Quem fica é sempre o réu. Desde criança eu aprendi neste pequeno ilhéu tanto ódio eu já vi. Mas tu sabes que tens no céu um anjo a olhar por ti. Se o teu pai apareceu, dá-lhe mimos filiais, Ricardo ama sempre o teu. São afetos naturais, eu dei muitos beijos no meu, mas devia ter dado mais. E o meu, sempre que eu canto, não,
me digas tolice. Ele sabe que eu não tenho encanto, mas tenho esta carolice. Mas ele sabe que é um santo e o filho ainda não lhe disse. O teu pai será aquele que ao fixá-lo me comovo. Por me lembrar sempre dele, em atitudes que promovo, será um grande gosto para ele levar as palmas do povo. Meu pai luta de verdade, tanta vez contra a maré, olha para todos com humildade. Com carinho e com fé, que eu nunca serei nem metade daquilo que aquele homem é. Se a cantar tiveres brilho, ele olha orgulhoso ao redor, mas se te meteres num sarilho, que cubra a fronte de suor, ele diz: descansa, ó meu filho, de outra vez será melhor. Foi assim que ele me ensinou, e eu causei-lhe tanto sarilho, tantas vezes me levantou, sempre que eu perdi o filho, deu-me mesmo amor que eu dou ao meu filho com o mesmo brilho. Não mancho nenhum critério, que hoje te esteja afeto,
nem vocifero vitupério. Perante um Ricardo discreto, cantaste a brincar e a sério, foi um trabalho completo. Vamos agradecer quem veio, hoje a nossa cantoria nosso jardim não está cheio. Como já teve outro dia, e que o que até agora foi feio, que venha com alegria. Tal pena irmos embora, neste jardim onde brinco, porque meus senhores, eu queria agora cantar com muito mais afinco durante mais meia hora, para chegarmos ao dia 5. Tu nunca dás o desconto, não gostas de ficar calado, mas eu sei que não és tonto. Estás atento e inspirado. Cria um tolerância de ponto. Este ano é feriado. Esta vila tem valor, pelas cantarias e pelos trajes, que cenário animador. Povo, vede como reages. Três músicos e um cantador, eu dou parabéns às lajes. Tudo coisas especiais. É com elas que me despeço. Não somos todos iguais.
as minhas fraquezas confesso, que voltem as festas tradicionais, é aquilo que eu mais peço. Quero que o público pense no que aqui aconteceu. Porque há sempre quem se convence que tudo isto se escolheu, que há um abraço que pertence, ao amor que Deus nos deu, dado ao povo lagense, pelas Lajes de São Bartolomeu. Minhas senhoras e meus senhores, a continuação de uma boa noite. É a segunda-feira tradicional das Lajes e vamos apenas esperar um bocadinho para os tocadores afinarem os seus dedinhos, descansar um pouco, e passaremos logo de seguida, em final de segunda-feira, à desgarrada tradicional da Festa das Lajes 2021.